Aqui tá Aparecida lavando louça. A arma do manto tá aí. Tá aí. Aqui a geladeirinha. O banheiro. Quarto. O outro quarto. E o Valdão tá dormindo ali. Ei, rapaz, isso aqui é bom demais, hein? Peraí. Deu, deu. Deixa eu filmar eles. Ah! Oi? Peraí, deixa eu. Os trilheiros. Uhul, é nóis. É nóis na fita. Oi. É nós aqui na trilha. Olha que maravilha, hein? Bem. E volta. Aí, vamos lá. Tchau.
Yeah.